Aqui na Mission Street, em São Francisco, bem ali atrás, fica a Trio House Records, que é uma loja bem pequena de discos e bem relevante aqui também para a cena punk da Bay Area. Totalmente independente, trabalham sem fins lucrativos, então os preços são muito bons. E de vez em quando rolam shows aqui também que eles fazem com as bandas locais. E eles também lançam alguns discos das bandas punk aqui da Bay Area. Então, sempre bom dar uma olhada em lugares assim. Vamos dar uma conferida ali. Aqui em Oakland, do outro lado da rua ali, fica o 1234 Go Records, uma das lojas de discos mais importantes aqui da Bay Area. Eles têm bastante coisa usada e nova, e ainda rolam uns shows de vez em quando aqui. É uma loja bem bacana, vamos ver lá como é que funciona. Ali naquela outra esquina em Oakland fica o Rudy's Can't Fail Café, um restaurante, e o dono é o Mike Durnt, baixista do Green Day, com o Jeffrey, guitarrista do Tilt. Não sei se os caras estão aí, mas é lá que eu vou almoçar hoje. Adeline Street, em Berkeley, e bem aqui atrás era a sede da Lookout Records, gravadora super importante, criada no fim dos anos 80, que lançou várias bandas relevantes da cena punk aqui da Bay Area, incluindo o Operation Ivy e o Green Day. Hoje aqui atrás tem uma pizzaria, uma Domino's, onde era a Lookout. Música.
naquela esquina bem ali atrás ficava o Gorky's, que foi um bar bem relevante aqui do centro de Los Angeles durante uma década, e depois ele virou um lugar para shows, recebeu muitas bandas punk da cena aqui de Los Angeles. O bar já fechou, a casa de show já fechou, mas o letreiro continua ali, e essa rua hoje é toda tomada por lojas de flores e artigos funerários, que não deixa de ser bem apropriado para o fim de um clube tão importante. Nos anos 50, 60, aquele cruzamento ali atrás entre a 3rd Street e a Main Street aqui no centro de Los Angeles era conhecido como o Triângulo do Diabo. Rolava muita confusão por aqui, muito tumulto. Alguns bares ainda estão aqui nessa região, um deles é o Five Star, o outro é o The Smell. Five Star ainda recebe muitos shows de punk rock, metal, da cena musical, um lugar importante aqui no centro de Los Angeles.